Hoje é ceia do Senhor e nos é conveniente meditarmos a respeito da crucificação. E hoje eu queria falar a respeito dos zombadores da cruz, aqueles que zombaram de Jesus, aqueles que zombam de Cristo, aqueles que zombam da nossa fé. O texto que eu quero ler está em Mateus 27, versículo 32. Amém, irmãos? O texto diz assim: e quando saíam, encontraram um homem, cireneu, chamado Simão, a quem constrangeram levar a cruz. E chegando ao lugar chamado Gólgota, que significa lugar da caveira, deram-lhe a beber vinho misturado com fel, mas ele, provando, não quis beber. E, havendo-o crucificado, repartiram as suas vestes, lançando sortes, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta: repartiram entre si as minhas vestes, e sobre a minha túnica lançaram sortes. E assentados o guardavam ali, e por cima da sua cabeça, puseram escrita a sua acusação: este é o rei dos judeus. E foram crucificados com ele dois salteadores, um à direita e outro à esquerda. E os que passavam blasfemavam dele, meneando a cabeça, dizendo: tu que destróis o templo e em três dias o reedificas, salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desce da cruz. Da mesma maneira também os príncipes dos sacerdotes, com os escribas e anciãos e fariseus, escarnecendo, diziam: salvou os outros, e a si mesmo não pode salvar-se. Se é rei de Israel, desça agora da cruz, e creremos nele. Confiou em Deus, livre-o agora, se o ama, porque disse: sou filho de Deus. Da mesma sorte, também, lançavam em rosto os salteadores que com ele estavam crucificados. Tem um capítulo na minha vida que eu tenho vergonha, que uma vez, numa aula, eu zombei muito de dois crentes na minha sala de aula. Eu era no primeiro colegial e eu não lembro exatamente o assunto, mas eu me lembro que um deles se chamava Evaldo e ele era um cristão sectário. Ele fazia parte das Testemunhas de Jeová. E a outra era uma moça da sala de aula que eu acho que ela era da Assembleia de Deus, eu não lembro. Mas que no meio do assunto, era um daqueles trabalhos que a gente vai expor lá na frente, eu era terrível. E eles foram lá expor o trabalho, e a moça, ela queria no trabalho falar de Cristo de alguma forma, tal. E eu, na turma do fundão, fiquei zombando, zoando, tirando sarro. Eu fiz a menina chorar. Ela não conseguiu apresentar o trabalho, né? Foi horrível para ela. E depois que eu me converti, eu me senti muito mal. Porque eu passei para o outro lado, né? E aí eu fiquei vendo como que funciona. E eu me lembro de pedir perdão para essa menina. Porque uma vez eu fiquei líder de jovens e tal, e o meu grupo de jovens foi numa igreja, e ela era dessa igreja, eu não sabia nada disso.
Aí eu era líder de jovens, estava lá eu, o zombador, né? Sendo líder de jovens na igreja da moça, que ficou com nota baixa por minha causa, porque eu não deixei ela apresentar o trabalho. Não é que eu não deixei. Eu fui tão. Hã? Eu atrapalhei num nível que ela começou a chorar e ela parou e ela perdeu a nota. Por conta disso. A professora brigou, sobrou para mim também. Eu não lembro se eu fui penalizado de alguma forma nesse dia. Não lembro. Eu fui tirado de sala de aula algumas vezes. Não sei se esse dia foi uma. E aí. Mas eu me lembro que nesse dia foi assim. Mesmo ímpio, eu me senti mal depois. Porque eu falei, nossa, não, ela podia ter levado na brincadeira. Mas é porque eu não sabia. Tem coisas que a gente não sabia, a gente só sabe depois. Uma coisa que eu não sabia que podia brincar com Jesus para quem é cristão. Não dá para brincar. Tem coisa que não dá para brincar. Entendeu? Hoje eu sou um brincalhão, eu brinco, tal, gosto de descontrair, tudo isso. Mas tem coisas que não dá para brincar. Tem coisas que a pessoa toca no assunto, fala, ah, isso aí não dá para brincar. Você levanta e sai, não dá para você ficar, não dá para você compactuar, você está entendendo? E eu não sabia disso. Para mim, tudo podia brincar e tal, então eu era muito irreverente. Irreverente. Eu zombei. E agora, preparando esse sermão, eu lembrei disso, que eu também fui um zombador, né? A paixão de Cristo tem papel preponderante na salvação. É importante. A gente falar da salvação passa pela paixão de Cristo. A paixão de Cristo, quando. Pastor, o senhor sempre fala da paixão, né? Parecendo católico. Como é isso? Por que que o senhor é evangélico, é um pastor, mas fica falando da paixão? A paixão de Cristo é uma doutrina cristã que fala a respeito do significado do sofrimento de Cristo quando da sua morte. Veja, Jesus não poderia, e eu acho que eu falei sobre isso recentemente, morrer de uma morte natural. Foi aqui que eu falei sobre isso? Não podia morrer de uma morte natural. Jesus não poderia morrer por a morte de Cristo. Pastor, mas se o que importa é a morte de Cristo, por que que ele não morreu de infarto? Não faz sentido? Se é o que nos salva é a morte, por que sofrer? Por que que Jesus não morreu dormindo? Já que a morte de Cristo morreu dormindo, e aí, está vendo? Agora a morte dele nos dá salvação. Por que que a morte de Cristo não podia ser uma morte de uma enfermidade? Uma morte de uma das grandes religiões do mundo é o budismo, e o Siddhartha Gautama, o Buda, morreu de disenteria. Aí você fala assim: peraí, como que eu posso seguir uma religião cujo codificador ou o maior vulto dela morreu de diarreia? Não combina, um líder, né? Ou os mórmons. Não sei se você sabe, mas o líder dos mórmons morreu assassinado por conta de um caso extraconjugal. Então, hoje você tem, aqui em Campinas tem um dos quatro templos do Brasil. O mormonismo tem quatro templos no Brasil e um aqui em Campinas. Que tem um anjo de ouro, de tamanho natural, e, lá em cima tocando uma trombeta, tal. Aí você diz assim: mas como que uma religião pode ser assim, sendo que ali o líder dela morreu assassinado de bala, de tiro? Por conta de uma situação extraconjugal. Não combina. Não combina. Jesus, ele não poderia ter morrido de morte natural? Não. Mas não é porque não combina. É porque a paixão de Cristo, o sofrimento de Cristo, tem a ver com os requisitos da salvação. Talvez um dia a gente fale sobre o porquê de cada parte da paixão de Cristo, do sofrimento de Cristo. Né? Então a paixão de Cristo tem um papel importante na salvação. Nós, cristãos evangélicos, cristãos a partir do Evangelho, nos concentramos sempre nos resultados, né? E vale aqui dizer que os resultados são de fato o que mais importa mesmo, quando o assunto é salvação. Ele morreu, o que importa é que ele morreu e ressuscitou de entre os mortos, né? Mas frequentemente nós não nos atemos aos detalhes importantes que dizem respeito à nossa fé.
detalhes importantes que dizem respeito à nossa fé. Muitas das palavras de Cristo, muitas, a maioria das palavras de Cristo, são, na verdade, referências a profecias sendo cumpridas nele. Então, está lá uma fala de Jesus que você não sabe, mas se você olhar com calma, eu ainda hoje descubro textos que Jesus falou. Nossa, então, quando ele falou isso, é aquele texto de Oséias, é aquele texto de Daniel, é aquele texto de Malaquias, é aquele texto. Então, muitas palavras de Jesus são, na verdade, referências a profecias que estavam sendo cumpridas nele. Profecias, algumas muito importantes, outras nem tão importantes do ponto de vista da escatologia, por exemplo, não é tão relevante, mas que mostra a fidedignidade de Cristo para com a palavra de Deus. E muitas das colocações de Jesus, das frases de Jesus, são, na verdade, exegeses profundas, interpretações que nos apresentam o verdadeiro sentido da fé. Mas nós não percebemos sempre isso, né? Se eu perguntar, você percebe sempre isso? Não, não percebo sempre. Eu sei que quando Jesus fala é profundo, é legal, tal, mas muitas vezes, se você for pesquisar aquilo que ele está falando, tem toda uma referência, tem toda uma cadeia temática dentro da Bíblia, fechando com aquela fala de Jesus. E hoje eu gostaria de falar sobre uma parte interessante da paixão de Cristo. Interessante. Eu gostaria de concentrar nossa atenção na zombaria que Cristo recebeu, que Cristo sofreu, que Jesus sofre, enquanto ele está na cruz. Ele é zombado. É interessante que as primeiras palavras de Jesus na cruz, ele fala 7 vezes. Tem 7 falas de Jesus quando crucificado. E cada uma dessas 7 falas de Jesus, frases de Jesus, são muito impactantes, com desdobramentos escatológicos, com cumprimentos de profecias anteriormente profetizadas, enfim, mas não é aqui que a gente não vai se concentrar nisso agora. Mas as primeiras palavras de Jesus, quando Jesus está recém-crucificado, o cara está descendo da escada onde ele pregou, onde ele fixou, as coisas estão. Ele está tirando a corda que Jesus é crucificado no chão e depois ele é levantado com auxílio de cordas. Enquanto isso está quente ainda, Jesus ainda está sentindo as dores, porque depois você vai acostumando, né? Mas ele ainda está sentindo o latejar ainda. Das mãos que foram atravessadas pelos cravos, ou dos pés que foram atravessados pelos cravos. É interessante que as primeiras palavras de Cristo, praticamente recém-crucificado, têm a ver com o perdão. As primeiras palavras de Jesus têm a ver com o perdão. Na realidade, ali no momento de dor lancinante ainda, disse agora há pouco, que quando ele ainda não tinha acostumado com o cravo que lhe atravessara os pés e as mãos, Jesus pronuncia as suas primeiras palavras como crucificado. E Lucas 23, 34 mostra isso. Essas palavras são de perdão. E essas palavras são o seguinte: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Um pouquinho depois, tá? Eu começo. Esse é o 34. Coloca no 34. Qual que estava antes? 33? Quando chegaram ao lugar, veja, chamado Caveira, ali o crucificaram. Esse é o 33. Ele tá sendo crucificado. O 34. E ele dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Então ali, recém-crucificado, ele vai passar 6 horas na cruz, mas nos primeiros minutos da crucificação, nos primeiros 5 minutos, eu não sei a minutagem, mas ali ele fala, as suas primeiras palavras são palavras de perdão. Aquilo que o Senhor pregou no Sermão do Monte, lembra do Sermão das Bem-aventuranças, das Beatitudes? Aquilo que Jesus pregou no Sermão do Monte, ele o realiza pessoalmente agora em outro monte, o Gólgota.
Aquilo que ele disse, que é: perdoe aqueles que maldizem, perdoe aqueles que perseguem, perdoe os vossos inimigos, ele o realiza ali, pessoalmente. E ele não sente ódio nenhum. É interessante, porque Jesus não joga com dubiedade. Jesus não trata com leviandade. Jesus não está dizendo, ele não está, não é metafórico. Não, ele oferece perdão mesmo. Ele não sente ódio das pessoas. Você não vê Jesus dizendo uma palavra de ódio. Por exemplo, o pai perdoa, porque esses caras, não. Não, ele não... Ele não tem ódio nenhum, ele não clama por vingança, ele não diz, vocês um dia vão pagar por isso, não. Ele implora o perdão para aqueles que o crucificam. Ele implora ao Pai o perdão para aqueles que o matam. E motiva esse pedido de perdão. E motiva esse pedido ao Pai para que eles sejam perdoados. E o motivo... está no 34, eles não sabem o que eles estão fazendo. Eles não sabem o que eles fazem. E quer que eu te diga? Eles não sabiam mesmo. Eles não sabiam mesmo. Essa palavra, eles não sabem o que fazem, volta ativa com relação à crucificação de Cristo, no contexto bíblico, no livro dos Atos. Em Atos capítulo 3... Essa palavra relativa à ignorância deles, não sabem o que fazem quando o matam, volta a aparecer mais tarde no discurso de Pedro. A multidão se reunira no pórtico de Salomão, Atos capítulo 3, depois da cura de um aleijado. E Pedro, quando vai pregar a respeito de Cristo, no capítulo 3, versículo 15, salvo engano, versículo 14, 15, por ali, Pedro... ele recorda, em primeiro lugar, algumas questões. Vós, 14, vós negastes o santo e justo. Pedro está pregando para a multidão, dizendo, vocês negaram o santo e justo. E pediram que se vos desse um homicida no seu lugar. Ele está fazendo uma menção ao julgamento de Cristo, quando preferiram soltar Barrabás e prender e matar a Jesus. Vós negastes o santo e justo, e pedistes que se vos desse um assassino. 15. E matastes o príncipe da vida. Vocês mataram o príncipe da vida. Mas Deus o ressuscitou de entre os mortos, e nós somos testemunha dessa ressurreição. Depois dessa recordação dolorosa, Pedro, que já havia feito isso no capítulo 2, dizendo, vocês que mataram, vocês... Depois de tratar esse assunto que deixou aquelas pessoas no capítulo 2, versículo 37, com o coração dilacerado, aliás, nos deixa com o coração assim até hoje, Pedro então continua no capítulo 3, versículo 15, dizendo, entretanto, irmãos, eu sei... Versículo 16 agora. Entretanto, irmãos, eu sei que vocês agiram por ignorância. Eu não sei se é o 17, o 18. É o 17? Obrigado. Agora, irmãos, eu sei que o fizestes por ignorância, como os vossos príncipes. Os príncipes ali são os líderes, aqueles que estão no principado, aqueles que mandam no, na religião. E aí Pedro diz assim, eu sei que vocês agiram assim, zombaram dele, mataram ele, mas porque vocês eram ignorantes. Porque vocês agiram na ignorância. Assim como eu, na sala de aula, agi por completa bobagem e ignorância. Pedro, então, lembra a palavra de Cristo na cruz. Pai, perdoa-os porque eles não sabem o que fazem. E Pedro corrobora com essa fala, dizendo, vocês mataram o autor da vida, mas eu sei que vocês fizeram isso na completa ignorância. Se um dia, com o tempo, a gente se preparar, a gente pode dedicar alguns domingos para aprendermos a respeito da situação de Jesus na cruz, suas frases, suas implicações, enfim. Mas hoje eu gostaria de pensar com vocês sobre aqueles que zombam de Jesus. E no Evangelho, no corpo do Evangelho, que é apresentado por quatro versões diferentes, uma de Mateus, outra de Marcos, outra de Lucas, outra de João, aparecem três grupos de zombadores. O número um,
os passantes, os transeuntes, depende da sua versão. Aqueles que, enquanto Jesus está crucificado, estão passando por ali. Esse pessoal está em Marcos 15, 29. Então, lá em Marcos 15, 29, temos o primeiro grupo de pessoas que zombam de Cristo. Vamos lá. O texto diz o seguinte: e os que passavam, outra versão, os passantes, blasfemavam dele, meneando a cabeça, dizendo: ah, tu que derribas o templo e em 3 dias o edificas, salva-te a ti mesmo, desce da cruz. Esse é o primeiro grupo. O segundo grupo que zomba de Cristo é o Sinédrio e os seus correligionários. O texto base é Mateus 27, 41. Então coloca aí Mateus 27, 41, que você vai achar outra turma, fora o pessoal que está passando ali, zombando de Cristo. Diz assim: e da mesma sorte também os principais sacerdotes, com os escribas, os anciãos, os fariseus, também escarneciam dele, dizendo: salvou os outros e a si mesmo não pode salvar. Se é rei de Israel, desça agora da cruz e creremos nele. Confiou em Deus, livre-o agora se o ama, porque disse: sou filho de Deus. Esse é o segundo grupo. E o terceiro grupo, ainda no capítulo 27 de Mateus, porém no versículo 38, um pouquinho antes, os homens que foram condenados com Jesus. Capítulo 27, versículo 38, e foram crucificados com ele 2 salteadores, um à direita, outro à esquerda. E os que passavam também blasfemavam dele, mirando a cabeça e tal. Versículo 41. Da mesma maneira também os príncipes... Já lemos, né? Tá certo. 44. O mesmo também lançaram em rosto os salteadores que com ele foram crucificados. É o 44. Então nós temos 3 times de pessoas que blasfemaram de Jesus. Os transeuntes, lá, os passantes, o sinédrio, os líderes e os próprios condenados. Então dá certinho para a gente fazer os bons e velhos 3 pontos. Primeiro, a salvação só pode ser entendida depois de ser recebida. A salvação é entendida depois que ela é recebida. Presta atenção. Uma pessoa ímpia que não quer saber de Cristo, ela dificilmente vai entender a fé. Dificilmente vai entender a salvação. Quando ela entende, ela crê. Então, é difícil você mostrar, apontar na sua própria vida, quando é que você entendeu e quando é que você creu. Geralmente o crer vem primeiro. Geralmente o crer vem primeiro. Então a salvação só pode ser entendida depois de recebida. O apóstolo Paulo tem vergonha das coisas que ele fez antes. E ele só tem vergonha depois que ele recebe a salvação. Porque quando ele recebe a salvação, ele entende quem é ele, quem é Deus, o que Deus fez por ele, como ele foi chamado, as implicações e tal. Então vamos rápido, porque senão não vai dar tempo. A salvação só pode ser entendida depois de recebida. Marcos 15, 29. Está dizendo assim, 29, 30. Ah, tu que destruís o templo, em 3 dias o reedificas. Salva-te a ti mesmo e desce da cruz. Comecei falando da minha zombaria quando na escola, quando jovem. E eu disse: eu não entendia. Por isso falei bobagem. Depois falamos a respeito daqueles que crucificaram Jesus e Jesus ofereceu perdão. E eu disse: eles não entendiam. Eles não sabiam. Pedro corrobora com isso no capítulo 3, dizendo: vocês mataram o autor da vida, mas vocês não sabiam. Jesus estava certo na cruz, eles não sabem o que fazem. Eles não sabiam mesmo. E agora nós estamos diante do primeiro ataque, dos primeiros zombadores de Cristo, aqueles que estão passando no pé da cruz. Eles falam assim no capítulo 15, versículo 29 de Marcos: tu que destruís o templo, e em 3 dias o reedificas, salva-te a ti mesmo. Desce da cruz. As pessoas que assim zombam de Cristo exprimem
dessa forma, o seu desprezo pelo impotente. E é feio ver isso. Quando você vê, agora nas épocas de redes sociais, quando alguém posta uma imagem, um vídeo de alguém humilhando alguém, alguém destratando uma criança, um velho, uma pessoa, dá ira. E Jesus está ali, impotente, em certo sentido. Entregue. Jesus está ali ofegante. Jesus está ali sofredor. Jesus está ali morrendo. Jesus está ali entregue ao léu. E as pessoas que assim zombam de Cristo demonstram o seu desprezo pelo impotente. O nome de quem despreza o impotente é o prepotente. É aquele que não se move diante da necessidade daquele de quem ele pode ajudar. Ou a quem ele pode ajudar. A ideia ali é fazer sentir ainda mais a sua impotência. Jesus já está crucificado, ele já está entregue, ele já está seminu, ele já está morrendo, já está doendo, já está humilhado, o seu rosto tem cuspe. O seu rosto tem hematomas de tapas, a sua cabeça tem uma coroa de espinhos só para zoar, só para zombar. Mas para que ele sinta, ele Cristo, sinta ainda mais a sua impotência, eles falavam aquilo. Ué, você, não é você que disse que destrói o templo e reedifica em 3 dias? Eles falavam aquilo com a finalidade apenas de zombar, de escarnecer. De ferir, de magoar. Um dia, aconselhando um casal, o marido tinha mania de xingar a esposa. Então, na hora da briga, ele xingava a mulher de palavrão. Ah, você é isso! Você é aquilo. E aquilo, a mulher ficava magoada, e depois passava. Aí ele vinha, né? Aí, só que a mulher, aquilo machuca. Não é só... porque é mulher, não. Se xingar um homem também, não é questão do sexo aqui, frágil ou não. Tem coisa que não dá para aceitar. E aí, veio para o gabinete com essa demanda. Aí, pastor, aí na hora, eu não lembro agora, o pormenor também não interessa, mas... ele chegava e aí ele me xinga de tal, palavrões. Xingava a esposa de coisas que são morais, imorais. E aí eu parei. Falei, peraí, para tudo. Olha aqui para mim, irmão. A tua mulher é uma tal, e falei o nome que ele fala. Olha para ela e agora olha para mim e responda. Tua mulher é isso? Eu disse, não. Falei, então está claro aqui nessa reunião, que você fala isso dela só para magoar ela? Só para machucar ela que você fala isso? Porque ela é isso. Não. Porque se ela fosse, você estaria casado com ela? Se ela fosse uma prostituta, que é outros nomes que ele fala, né? Mas se ela fosse isso aí, você estaria casado com ela, bancando, cuidando dos filhos e tal? Não, né, pastor? Claro que não. Então tá claro aqui que você fala isso só para encher o saco. Que você fala isso só para deixar ela magoada. Só para deixar ela ferida, só para diminuir ela. Só para ela, só para machucar mesmo. Tipo, você não tem argumento. Então, quando você não tem argumento, você fere. Como eu não tenho argumento, eu xingo. Porque, pelo menos, ela chora. Pelo menos, dói. Pelo menos... Então, tá claro. Então, isso acontece com mais frequência do que a gente pensa. Jesus já está na cruz. Ele já está entregue. Ele já está... O processo, o start para a morte de Cristo já foi acionado. Para que magoar mais? Para que zombar? Para que tripudiar? Então fica claro que eles falavam essas coisas não na esperança que Jesus fosse fazer. Uai, você que destrói o templo e reedifica em 3 dias, faça isso agora. Não, eles não estão com essa esperança. Eles estão fazendo isso só para machucar.
Eles estão fazendo isso com Jesus só para escarnecer, só para ferir, só para tirar onda, só para deixar a sua facada lá também, conta a minha também aí. E isso acontece com mais frequência do que nós pensamos, porque isso também acontece entre famílias. Isso também acontece entre casais. Talvez que estão aqui sentados na igreja. Casal. Que a mulher, quando não tem mais argumento, fere, joga baixo. O marido, tendo ou não tendo argumento, ele abre a caixa de ferramentas e tira aqueles instrumentos de tortura e usa, psicologicamente falando. Isso acontece em discussões entre pessoas que caminham junto. A ideia é apenas ferir. A ideia é apenas machucar. Não é trazer uma situação e dizer assim, temos isso aqui para resolver. Não. É apenas dizer, você é um vagabundo. Não, ele é um vagabundo? Não. No caso do marido que trabalha, não, você é isso. Ele é? Não. Você é sua, não sei o que ela é? Ela é? Não. Mas como a ideia não é ter ou não ter razão, mas é ferir, é machucar, é magoar. Isso mostra quão fracos são aqueles que precisam da ofensa para se sentirem superiores. Quão desprezíveis são essas pessoas. Dá nojo. Porque o cara xinga a esposa. A mulher xinga o marido. A mãe xinga a filha. O pai xinga a filha, sua isso, xinga o menino, seu isso, ele é isso, não. Então por que você está falando? Não, é porque você não tem argumento, e você é do mal, você é maldoso, e você está falando aquilo só para machucar. Jesus teve de lidar com esse tipo de gente na cruz. Pessoas que não tinham nada a ver, mas que queriam falar apenas, eles zombam de Cristo. Ao mesmo tempo querem induzi-lo à tentação. Porque aquilo que eles falam, Jesus podia fazer. Desce da cruz! Pergunta, Jesus podia descer se ele quisesse? Sim. Ele tem todo o poder. E isso faz da paixão, isso eleva a paixão de Cristo à enésima potência. Porque uma coisa é alguém amarrar você numa cruz, pregar você numa cruz, e ficar falando essas coisas. Você fica pensando, você está falando isso aí porque eu não posso descer, né? Se eu estivesse aí embaixo, você ia ver. Mas Jesus pode? Pode. Ele tem poder? Tem. E isso faz da paixão, isso eleva a paixão à enésima potência. Porque uma coisa é você ver um bandido chegar e fazer o que acontecer com a sua família. Outra coisa é você ter um revólver na cinta, escondido, e ele lá com a faca fazendo acontecendo. E aí, o que, que você faz? Se você tem o poder. Se você pode reagir. Se você pode revidar. Eles zombam de Cristo e ao mesmo tempo induzem Cristo à tentação. Porque ele pode fazer aquilo tudo que eles estão dizendo. Se tu és filho de Deus, desce da cruz. Eu sou filho de Deus, eu posso descer da cruz, inclusive. Eles estão zombando de Jesus por causa da palavra de Jesus. Porque lá em João 2,29, coloca aí para mim. Lá em João 2,29, vou achar aqui o texto. Jesus havia dito exatamente essas palavras, e eles pegam as exatas palavras de Cristo, fora do seu contexto, ou pelo menos fora da sua exegese original, e aplicam essa palavra contra Jesus quando ele está na cruz. João 2,29, não tem 2,29. Eu falei 29? É 19, então. Obrigado. Jesus respondeu e disse, derribai este templo, e em 3 dias o levantarei. Disseram, pois, os judeus, em 46 anos foi edificado esse templo, e tu o levantarás em 3 dias? Mas ele, Cristo, falava do templo do seu corpo. Quando Jesus disse, vocês vão derrubar esse templo, o templo, ele batia no peito falando isso. Vocês derrubam esse templo! E em 3 dias ele será levantado. Obviamente Jesus está falando da sua morte e da sua ressurreição. O templo ali é o seu corpo. Tá, ficou no texto o sentido. Mas o pessoal que está passando não quer a aplicação ortodoxa. Eles querem aquela que machuca, aquela que magoa, aquela que zomba de Cristo.
Por isso que lá no texto de Marcos, capítulo 15, versículo 29, eles passam, os zombadores, passam e dizem assim, ué, mas não é você que a gente destrói o templo e reedificas em 3 dias? Tu que derrubas o templo em 3 dias ou reedificas, salva-te a ti mesmo. Desce da cruz. Eles estão zombando de Jesus por causa de João 2,19, e eles não perceberam que é precisamente na cruz. Eu zombei na escola e eu disse para vocês, eu não sabia. Jesus perdoa os pecados das pessoas e diz assim, eles não sabiam. Pedro, falando lá em João 3, depois da cura do aleijado, diz assim, vocês mataram o príncipe da vida, mas vocês não sabiam. Eles estão passando na frente da cruz e dizendo, ué, não é você que destrói o templo em 3 dias o reedificas? Eles não sabiam. Eles não sabiam. Eles não sabiam que era precisamente ali, naquele momento, na cruz, rendido, entregue, falido, que o Senhor estava realizando a exata destruição do templo, porque ele falava do seu corpo, para daqui 3 dias ressurgir glorioso, vitorioso, garboso, vencedor da morte. Eles não sabiam. Uma conversa. Ué, mas não é você que em 3 dias destrói o templo? Mas ele está destruindo o templo ali, na cruz. Morrendo, Jesus está destruindo o templo. Em morrendo Cristo, o templo está destruído, porque ele falava do seu corpo. O templo ali era seu corpo. Mas se alguém ainda quiser comentar, o templo, prédio, também perde a importância ali na cruz. Ali na cruz. Ele é destruído moralmente. Porque na cruz, o véu é rasgado de cima a baixo. E o que mais importava no templo, senão os santos dos santos? E o santo dos santos, agora, de véu rasgado, tem o acesso liberado. Então, tanto o templo prédio, quanto o templo no qual Jesus Cristo fez menção, em João 2,19, todos eles estão sendo destruídos na cruz. Todos eles estão sendo destruídos na cruz. E a pessoa passa, enquanto a profecia está em pleno cumprimento, e não sabe, e diz assim, ué, mas não é você que destrói o templo? Jesus não revidou. Mas ele podia ter dito, ele está sendo destruído agora, minha senhora. É aqui na cruz que eu estou destruindo o templo do meu corpo, por sua causa. É aqui que o templo está sendo desfeito. É aqui que o templo mais importante está sendo entregue. Eles não sabiam. Eles não sabiam. Que na cruz, debaixo de zombarias, Jesus destruiu o templo do seu corpo. E Jesus fez com que o templo prédio perdesse o seu significado. E Jesus destruiu com a cultura templária dos judeus. E se tornou o novo caminho e o novo acesso àquelas almas que precisam de Deus. Eles não sabiam. Eles estão zombando, mas eles não sabiam. Segundo ponto. Jesus identificou o que estava por trás da tentação dos religiosos. Jesus identificou o que estava por trás da tentação dos religiosos. Esse é só o primeiro grupo. O segundo grupo de zombadores é formado pelos membros do Sinédrio. Mateus, a gente já leu, 27:41. A Bíblia diz, nesse exato texto, que, vamos lá, 27:41. Está no 26, agora sim, 27:41, pronto. Da mesma maneira, também os príncipes dos sacerdotes, com os escribas, os anciãos e os fariseus. É esse clube. Esse clube é a segunda turma de zombadores, são os membros do Sinédrio. E Mateus menciona ali grupos, sacerdotes, escribas, anciãos, os fariseus. E eles formulam a expressão de escárnio.
Essa turma aqui não, não são os passantes, não é o pessoal que está passando. Não, essa turma aqui é uma turma esclarecida, biblicamente falando. Essa turma é a turma da religião, essa turma é a turma que lê a Torá todo dia. Essa turma é a turma de Moisés. E eles formulam a sua expressão de escárnio baseado na Bíblia. Vocês acreditam? Veja, o versículo 40... A gente leu qual? 41. Vamos para frente. Salvou... vamos lá. Diziam, salvou os outros e a si mesmo não pode salvar-se? Se é rei de Israel, desça agora da cruz. Confiou em Deus... Grife esse 43 aí. Confiou em Deus? Livre-o agora se Deus o ama. Porque diz, sou filho de Deus. Você sabia que isso aqui é um salmo? Quem sabia? Isso aqui é o salmo 22. Eu não sei o versículo, mas... 8, obrigado. Salmo 22, 8. Coloca aí. Coloca aí. Salmos 22, 8. O texto diz assim, confiou em Deus que o livre. Livre agora porque tem prazer nele. Está vendo aí o texto? Não é uma zombaria ao léu. Não, é uma zombaria embasada. Eles formulam a expressão de escárnio mencionando um salmo. Um salmo messiânico. Aliás, o mesmo salmo mencionado por Jesus três versículos depois. Jesus responde a essa zombaria no mesmo capítulo que eles usam. Porque eles usam o capítulo 22, versículo 8. Eu não sei se é três versículos depois. Vamos lá. Salmos 22. Versículo... Primeiro tem que achar o 22, né? 1, versículo 1. Deus meu, por que me desamparastes? Texto original, Eli, Eli, lama, azavtani. Ou o texto apresentado no Novo Testamento, Eli, Eli, lama, sabachthani. Eles formulam a expressão de escárnio baseada em Mateus 20, em Salmo 22. E é o mesmo Salmos que Jesus cita no versículo 46. No 42 eles zombam, no 46 Jesus apresenta o mesmo Salmo. Eles citam textos bíblicos na zombaria, é isso que eu queria chamar a atenção. E Jesus percebe a sagacidade da zombaria que havia por trás, a sagacidade das palavras que havia por trás daquela zombaria. Jesus já conhecia aqueles termos. Jesus conhecia aquelas palavras. Aliás, aquelas palavras o faziam se lembrar da sua situação de dificuldade. Porque se tu és filho de Deus, se Deus o ama, se você é amado de Deus, essas palavras foram apresentadas a Jesus quando Jesus foi tentado por Satanás. Lembra que Jesus jejuou 40 dias e 40 noites? Depois de jejuar 40 dias e 40 noites, quem chega? Satanás. E como que Satanás se apresenta? Se você é filho de Deus, pedra tem que se transformar em pão. Se tu és filho de Deus, porque está escrito, salta daqui para baixo, porque está escrito que Deus dará ordem aos seus anjos a seu respeito, para que você não tropece em pedra alguma. Então Jesus já conhecia aqueles termos. Quando Jesus está na cruz morrendo e ele começa a ouvir, se tu és filho de Deus, desce da cruz, se Deus o ama, então Jesus falou, opa, esses termos eu já conheço. E aí Jesus começou rapidamente o link de 3 anos e meio atrás e Jesus se lembrou de quem foi que falou aquilo para ele a primeira vez. Quem foi que falou aquilo para ele a primeira vez? Satanás. Agora quem está falando são os religiosos. Se tu és filho de Deus, se Deus o ama, se você é filho, as coisas têm que acontecer assim, assim, assado. E Jesus faz o link e fala, opa,
Isso aí não são eles que estão falando. Essa fala não é deles. Tem alguém por trás dessa fala. Tem alguém por trás dessa sentença. Tem alguém por trás que está manobrando esses religiosos. E quando Jesus identificou quem é que estava por trás daquilo, ficou claro que ele deveria resistir. Porque ele também podia descer. Entendeu? Agora eles, os zombadores, não sabiam. Eles não sabiam. Mas o texto que eles citavam, do Salmos 22, estava sendo cumprido também. Quando ele cita o Salmo 22, dizendo, se você é filho de Deus, se Deus verdadeiramente o ama, mas o texto estava sendo cumprido ali. O texto estava sendo cumprindo ali. E o pai, na visão do filho, quando cita o Salmos 22, versículo 1, está muito técnico não, né? Está dando para entender, né? Quando o filho cita Salmos 22, 1, ele concorda que o pai devia abandoná-lo naquele momento. Você sabia que não faz parte do sofrimento de Cristo que o pai o deixasse, virasse o rosto? Porque no exato momento em que Cristo está sofrendo a punição, ele morre como um pecador. E o pecado da humanidade cai sobre Jesus. Olha aqui para mim, presta atenção. Quando Jesus está morrendo na cruz, o meu pecado, o seu pecado, o nosso pecado, cada pecado oculto, cada movimento feito nas sombras, cada desobediência contra o Pai, é visitado no corpo de Cristo. Jesus Cristo assume o pecado da humanidade. E quando Jesus assume o pecado da humanidade, o Pai, que é santo, santo e santo, ele vira o rosto para o seu filho. Por isso o filho ora o Salmos 22. Eli, Eli, Deus meu, meu Deus, por que me abandonastes? O pai deveria abandonar o filho naquele momento. O filho, ele em si e sozinho, é o redentor da humanidade. Por isso na cruz morrendo ele diz, está consumado. E a palavra está consumado diz, eu estou consumando. Sem ninguém, eu mesmo sou o Salvador. Por isso Jesus Cristo hoje pode socorrer todos os aflitos, todos os tentados. Porque ele mesmo morreu para socorrer os aflitos, os tentados e aqueles que precisam de salvação. Terceiro, a cruz pode ser o fim de toda condenação. A cruz pode ser o fim de toda condenação. Fechamos com o último grupo, o terceiro. O terceiro grupo de zombadores que é formado pelos condenados. Mateus 27, 40 e alguma coisa que eu não lembrei aqui na hora, e depois deixa eu ver se eu acho aqui. 44. Mateus 27, 44. O mesmo também lançaram em rosto os salteadores que com ele foram crucificados. Terceiro grupo de zombadores é formado pelos condenados. O termo ali é bandidos. O termo ali aplicado no grego, bandidos. E é interessante, obrigado meu irmão, é interessante que quando Jesus é colocado na cruz, o Pilatos, ele joga uma pá de cal. O Pilatos é o cara que ele quer ficar bem. Ele por ele mesmo, se você fosse perguntar para o Pilatos, ele fala, eu soltaria Jesus. Aliás, ele propõe isso em João 19. 18 ou 19, eu não lembro. Acho que é 18. Ele diz assim, não, por mim, a sorte manda soltar, porque esse cara não fez nada. Aí quando os religiosos chegam e dizem, olha, se você soltar ele, você não é amigo de César, que é o imperador de Roma. Se você soltar ele, você está em maus lençóis politicamente falando. Aí ele lava as mãos. A ideia é, eu gosto de Jesus, mas entre ele e eu gosto de Jesus, mas entre ele e a minha posição, o meu salário, que se dane Jesus. Fico o meu salário, lava as mãos, manda matar. E aí, para agradar a massa, isso é João 19, para agradar a massa,
Já que o negócio de vocês é acabar com esse rapaz, porque Jesus é um jovem, já que o negócio de vocês é acabar com esse rapaz, e para eu ficar bem com vocês, eu vou tripudiar então, em cima. E no capítulo 19, versículo 19, deixa eu ver se é esse texto que eu estou procurando. Pilatos escreveu também um título e o colocou em cima da cruz. E nele estava escrito, Jesus Nazareno, Rei dos Judeus. E muitos dos judeus leram esse título, porque o lugar onde estava crucificado era próximo da cidade, e estava escrito em hebraico, em latim e em grego. Então, o terceiro grupo são os zombadores, os dois crucificados, um a cada lado. Pastor, o que isso tem a ver com essa placa do Pilatos? O que é a zombaria desses dois bandidos, que estão zombando de Jesus, tirando onda, tem a ver com essa placa que o Pilatos mandou colocar? Bom, a zombaria de Pilatos tem a ver com a seguinte questão. Gente, até aquele momento, desde o batismo de Cristo, até aquele momento na cruz, grava essa informação, Jesus evitara o título de Messias ou de rei. O tempo todo, quando alguém dizia alguma coisa sobre isso, ele dizia, você que está dizendo, não conta para ninguém. Um dia, salvo engano, em João 6, Jesus, o pessoal quer coroar Jesus, eu acho que é João 6,15, mas eu não sei se é 15. O pessoal está querendo coroar Jesus como rei, e Jesus não quer, Jesus não aceita. Deixa eu ver se é esse texto. É isso mesmo? Lê aí para mim. Sabendo, pois, que o haviam de arrebatá-lo para o fazerem rei, ele tornou a retirar-se e foi para o monte sozinho. Até então, Jesus evitara os títulos de Messias, de rei. Só que, na verdade, ele não é, quando eu digo que Jesus evita, não é que ele evita, ele associa esse título de messianidade, de rei, imediatamente a sua paixão. Deixa eu tentar explicar. Lá em Marcos 8, de 27 a 31, o Senhor Jesus ele faz esse link, que ele vai ser chamado de rei, mas isso é depois da sua paixão. Depois da morte, aí ele é um rei. Aí ele aparece como rei. Mas agora, no meio da paixão, eu não vou ler por causa do tempo, gente, falta 7 minutos para terminar. No meio da cruz, na crucificação, agora o título onde Jesus é associado a rei e a Cristo, Jesus é chamado de Cristo e de rei. Agora o título pode aparecer diante de todos, na cruz. O Pilatos fez uma placa grande, e nessa placa Jesus é proclamado rei, e não apenas, mas Jesus é proclamado rei nas três grandes línguas do império. Nas três, no latim, que é a língua oficial de Roma, no grego, que é a língua mundial, e em hebraico ou aramaico, depende da versão que aparece aí. Qual que é o texto que eu falei? João 19, 20, obrigado. Em João, capítulo 19, versículo 20. Em hebraico, a língua dos judeus, em grego, era o inglês da época, é a língua universal, e em latim, que é a língua imperial, que é a língua do império. Então, Jesus que evitara esse título até então, fazendo um link lá em Marcos 8, de 27 a 31, com a messianidade, a questão de ser rei, tem a ver com a paixão, agora o título aparece diante de todos, proclamado nas três principais línguas do mundo de então. Por isso, os membros do Sinédrio não gostaram. Se você ler, a gente leu o 19, 20, vamos lá. Versículo 21. Diziam, pois, os principais sacerdotes, não escrevas rei dos judeus. Mas diz assim, ó, ele diz que é rei. Porque essa ideia era zombar? Ou... É que assim, dá tempo. É assim, dentro da cultura da Palestina, quando eles se permitiram que Roma se sobrepusesse, tipo, aceitaram o governo romano, tudo que via de Roma, escrito especialmente em latim, por exemplo, eles diziam, isso aqui é lei.
Isso aqui vale. E os religiosos eram os campeões, eram os puxa-sacos. A gente está sem tempo para pormenorizar, vai puxa-saco mesmo. Eu não ia usar, mas vai. Aí, eles eram os puxa-sacos do pessoal de Roma. Então, tudo que vinha de documento, de rei, de governador, de não sei, da parte de Roma, eles diziam, isso aqui é lei. A gente tem que cumprir isso daqui. Aí, quando o próprio Herodes, ou melhor, o próprio Pilatos, escreve, este é o rei dos judeus, isso na cultura palestina dos judeus, isso é uma proclamação. Porque vem de Roma, vem de um imperador, vem de um governador, está em latim, está traduzido nas línguas de então, isso é uma publicação oficial. E aí quando eles colocam isso diante da cruz, os judeus arregalam o olho desse tamanho e dizem, não. Não é assim, se é para zombar, escreva assim, que ele diz que ele é o rei dos judeus. E aí o versículo 22, o Pilatos diz assim, o que eu escrevi está escrito. Não vai consertar, não vai voltar atrás. E aí quando eles proclamam isso, quando eles, né, por isso que os membros do Sinédrio se irritam com essa afirmação, porque vinda de Roma, vinda de um representante legal, equivale a uma proclamação oficial de um rei. Então o Pilatos não sabe, mas ele está proclamando Jesus como rei, na cruz, do jeitinho que Jesus disse lá em Marcos capítulo 8. E agora, diante da história e do mundo, porque está escrito em hebraico para os judeus, de grego para todo mundo, e em latim pelo império. Jesus Cristo, rei dos judeus. Como eu disse nas outras histórias, ele não sabia. Ele não sabia. Ele não sabia que, querendo zombar de Jesus, ele aponta Jesus como rei dos judeus. E isso funcionou. Porque se não fosse aquela placa, se você... A gente está trabalhando com Marcos e agora com João. Mas vamos ver a outra câmera desse texto aí, lá em Lucas 23. Lá em Lucas 23 e a gente encerra aqui. Lá em Lucas 23... Versículo, deixa eu achar aqui, versículo 41, 43, 44, por ali, vamos lá. Lucas 23, vamos começar no 38. Vamos ver o que que essa placa, o que que repercute essa zombaria. Também por cima dele estava um título, escrito em letras gregas, romanas e hebraicas. Este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores que estavam pendurados blasfemava, dizendo, se ele é o Cristo, salva-te a ti mesmo a nós. Porque essa é a promessa do Messias, né? O Messias tem poder de salvar. E aí, quando ele vê a placa, ele diz assim, mas se ele é o Messias, ele pode salvar. Salva ele mesmo e a nós. Tudo isso por causa da placa, pessoal. Respondendo, porém, o outro diz, mas tu nem ainda temes a Deus, estando na mesma condenação? Por que ele diz teme a Deus, estando na mesma condenação? Porque a placa diz que Jesus é o Messias, é, portanto, Deus. Se você não teme a Deus, estando você na mesma condenação que Deus, você não está vendo que essa placa diz que ele é Deus? Você não está vendo que essa placa diz que ele é o Messias? Você não está vendo que essa placa diz que ele é o Mashiach? Você não teme Deus? E aí... Nós, na verdade, com justiça, recebemos o que nossos feitos mereciam, mas este homem nenhum mal fez. E voltando-se para Jesus, diz, Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. O pedido não é de um colega crucificado para outro colega crucificado. O pedido é de um súdito para um rei. Ele é rei. Está escrito aí quem pois foi o Pilatos. Se ele é rei, deve haver um reino em algum lugar. Um lugar onde ele reina. Um lugar onde as coisas que ele fala acontecem. E ele arrisca a sua última moeda, seu último, meu último centavo. Senhor, a palavra grega é Kyrios. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. A placa era para zombar. Ele não sabia. Ele não sabia que através daquela placa, um dos dois bandidos se rende incondicionalmente ao senhorio de Cristo. Se rende incondicionalmente, querendo zombar de Jesus,
Pilatos apontou ao ladrão que morre ao seu lado a esperança de um rei e de um reino. A esperança de um reino que não tem fim. Se ele é rei, lembra-te de mim quando entrares no seu reino. Zombadores que zombaram, mas não sabiam. Eu, os passantes na frente da cruz, os religiosos, o sinédrio e os malfeitores que estavam ao lado de Cristo. Jesus foi zombado, mas cada zombaria foi revertida para a glória do nome dele. Hoje é uma manhã de ceia, e se você já falou bobagem, se você já zombou, que seja esse um tempo de refrigério para a tua alma arrependida, e que você possa servir ao Senhor com alegria, porque a sua conversão mostra que na sua zombaria você não sabia, mas que hoje você vive para a glória desse rei e desse reino que não tem fim. Que Deus abençoe a sua vida, no nome de Jesus.